Em 200 metros, vire à esquerda. Vire à esquerda. Em 400 metros, vire à direita. Vire à direita. Vire à esquerda. Em 400 metros, mantenha-se à direita. Mantenha-se à direita. Pegue a primeira saída. Rotatória, pegue a terceira saída. Em 400 metros, vire à esquerda. Vire à esquerda. Em 400 metros, você chegará ao destino.